Boa noite, e antes de mais, boa noite aos meus amigos que se deram o trabalho de entrar agora neste direto. Não é desta que vamos ter uma chance de conversar ou de interagir de uma maneira mais divertida. Eu quando partilhei o comunicado de que poderia estar agora em vídeo, não foi exatamente para os meus irmãos guineenses. Infelizmente ou felizmente tenho estado noutros vídeos, noutros diretos e provavelmente com outras pessoas que até têm uma maior aderência, até conseguem conquistar uma maior audiência e, portanto, era daí que nos poderíamos interagir com os meus irmãos guineenses. Era mais porque eu gostava de ver aqui, assistir este comunicado, ou pelo menos a tentar perceber aquilo que eu quero vos dizer, os meus irmãos de outros países, nossos irmãos de outros países, falantes do português. Por exemplo, os meus amigos angolanos, os meus amigos santomenses, os meus amigos portugueses. Os meus amigos moçambicanos, porque diz-nos respeito a todos, penso eu, parecendo que não, parafraseando Joacine Catar Moreira, a política hoje em dia está em tudo. E basta ter 30 minutos, basta ter um dia no meu Facebook para perceber, nos últimos 2 anos ou 1 ano e pouco, que é uma atividade que eu tomei que também por acessório àquelas tantas outras que eu já venho desempenhando na minha vida. Então, acho que não preciso me apresentar, já me conhecem. Sou licenciada em gestão de empresas na área de finanças. Sou cidadã portuguesa e sou cidadã guineense. Aliás, primeiro sou portuguesa. Segundo, sou guineense. Quando eu decidi fazer política com alguma frequência, com alguma convicção, alguma ideologia, e tornar isso uma prática muito frequente, não foi porque. Pois, eu não posso falar sem o microfone. Estão-me a pedir para falar sem o microfone. Não estou a perceber. Assim? Eu não sei. É para tirar os fones? Ok, eu posso tirar. Tenho medo que isto vá fazer outro barulho. Pronto. Então espero que agora consigam me ouvir melhor. Então, eu, de facto, no ano passado, na Guiné-Bissau ainda, infelizmente, cada vez que vamos fazer um escrutínio, cada vez que vamos fazer uma eleição, seja para o governo ou para o presidente, que normalmente são dois órgãos que nós elegemos na Guiné-Bissau, temos que fazer o recenseamento. No ano passado aconteceu para as eleições que aconteceram agora em março, que deu origem ao Parlamento e posteriormente ao governo. O recenseamento aconteceu. Toda a gente reclamou, fizemos as coisas entre, não digo que à maneira guinense, mas como o guinense, como o PAGC nos habituou, isto porque foi o partido que deu origem ao nosso país. Muito atrapalhado, muita reclamação, outros exigiam perfeição, outros diziam que não, que estava mal. Mas infelizmente fomos.
Eu fui uma das pessoas que corri tudo para poder recensear. Queria a força toda, tal como em 2014, queria a força toda poder exercer esse direito mais uma vez, o direito de eu votar. Corri em Lisboa. Felizmente, não dá. De acordo com o meu trabalho, eu não tenho o tempo todo a correr por todos os lados para estar de manhã e de noite à procura de um sítio para recensear. Tenho horário limitado e trabalho. Moro aqui e vivo em Portugal pelo meu trabalho. Não tenho outra forma de me sustentar. Não consegui. Infelizmente, não consegui. Como não gosto de fazer culpabilização atabalhoada, eu tentei perceber de onde é que vinha o facto de eu não conseguir recensear. Primeiro marcaram em Coimbra e depois enviaram um aviso, um e-mail que uma assessora da embaixada enviou para a Organização de Estudantes em Coimbra a dizer que seria impossível virem cá a Coimbra recensear por coisas de última hora. Se procurarem no Facebook, tem uma página que diz Organização de Estudantes da Guiné-Bissau em Coimbra, portanto, OEGB. Coimbra, OEGB Coimbra. Foi lá que foi emitido o aviso. Tem lá até hoje, está lá o pedido para nós irmos recensear e o aviso do cancelamento. Mas eu ainda fui até Lisboa. Eu ainda estive na Taparã das Mercês. Por duas vezes. Um dia cheguei, já não estava mesmo lá ninguém. Disseram que o recenseamento tinha acabado, acho que era 5 ou uma coisa qualquer. No outro dia cheguei, 3 minutos depois. Pedi a uma pessoa encarecidamente, perguntei se não podia me recensear e tal, disse que não. Eu tentei perceber como é que se fazia o recenseamento, o que é que tinha que acontecer. Percebi que seria a responsabilidade da Embaixada da Guiné-Bissau. Tentei contactar com o pessoal da Embaixada. Explicaram-me o que é que aconteceu que fez aqueles atrasos todos. Cheguei à conclusão que a Ministra da Administração Territorial organizou mal o processo, mais uma vez, organizou de forma atabalhoada. Todos nós temos direito ao erro. Agora, o que nós não temos direito é intimidar o outro por nos criticar no nosso erro. Quando eu percebi que, de facto, o recenseamento não ia acontecer, pelo menos eu não ia poder votar nas eleições legislativas que passaram em março, eu tentei esmiuçar a história, o processo da Guiné-Bissau e perceber. Por que que esse Estado é tão fraco que nem quando eu vou a ele consegue me servir como cidadão? Não me serve quando eu venho, quando ele vem a mim e nem no caso de eu ir até ele. Não consegue. A Guiné-Bissau é incapaz. Eu desde cedo vivi aqui em Portugal e os meus amigos podem testemunhar dos restantes PALOPs. Nós sempre ouvimos na faculdade. Não tens direito a isto porque a Guiné-Bissau não tem este acordo. Tu não tens direito àquilo, não podes candidatar a isto porque a Guiné-Bissau não tem este acordo. Chegamos à conclusão que realmente temos um Estado que não tem capacidade de chegar aos seus cidadãos, o que é uma pena. Eu, por minha investigação, por minha liberdade, por o meu colar de acontecimentos, por somar o meu um mais um, eu percebi que o meu dois é o partido PAIGC. A Guiné está naquele atraso que está. A Guiné está naquele fracasso de Estado que está. Apesar de ser um país riquíssimo, apesar de ter um povo maravilhoso, apesar de sermos todos amáveis conosco e com os estrangeiros, passei a perceber que afinal não vamos à frente, porque esse partido não nos deixa. Bom, todos nós andamos aqui com muito tempo, pelo que eu percebo agora,
sei que muitos dos meus amigos já tinham dado conta da mesma falha. Já tinham dado conta da mesma incapacidade. E já tinham dado conta do mesmo culpado. E nós andamos. Chegamos até hoje. Hoje, em que o PAGC já não dá golpes de Estado, já não temos interrupções constitucionais, já não temos esquartejamentos de presidentes e chefes maiores de Estado, de Forças Armadas, já não temos a Guiné exposta nos autocarros, na faculdade, na biblioteca, em todos os lados que eu, pelo menos, frequentava enquanto jovem estudante. Os meus colegas perguntavam-me: já viste o que é que aconteceu na tua terra hoje? Já mataram o fulano tal? Já deram um tiro a não sei quem? Já derrubaram o presidente? Já está a haver golpe de Estado na Guiné? Já viste na televisão? A partir do momento que eu cheguei à conclusão que, de facto, isto tudo, incluindo a minha vinda para Portugal como refugiado de guerra em 1998, deve-se única e exclusivamente àquele partido. Agora não vou discutir aqui se são os homens ou se é a instituição. Não venho aqui para esse debate. Venho aqui para o debate de que nós chegamos a 2014, elegemos mais uma vez, eu agora digo elegemos porque eu sou democrata, porque eu assumo que quando os meus irmãos guinenses votam num governo, votam num presidente, mesmo eu não votando, eu tenho que assumir esse presidente e esse governo. Pode até ser eleições roubadas, pode até ser coisas controladas, pode até ser por opressão, pode ser por obscurantismo, pode ter outras consequências. Mas no final, eu tenho que assumir isso. Porque eu sou democrata, porque eu quero viver na democracia, porque eu valorizo a democracia. Pode não ser, posso até achar, como panafricanista, que o que importaram para a África não é o que devia ser. Até posso ser isso, mas eu tenho que assumi-lo. Então, em 2014, nós elegemos um governo, elegemos um presidente com maioria absoluta, vindos desse mesmo partido. A partir do momento que o presidente chegou ao meio do caminho nem tanto, nem precisou durar muito, um ano e tal, chegou à conclusão que não podia andar no mesmo caminho com o governo que o tinha acompanhado, que vieram do mesmo partido e que ele ajudou a eleger, eu cheguei à conclusão que sim, ele derrubou o governo, eu encontrei uma brecha, como quem nunca concordou com os desmandos daquele partido, como quem sempre teve problemas em aceitar, desde o tempo do Partido Único, em que eu era criança, desde o tempo em que era Partido Único, até o tempo em que abrimos a democracia, sempre tive dificuldades em aceitar a atuação do PAGC na democracia da Guiné-Bissau. Sempre tive dificuldades. E qualquer pessoa tem. Desculpem. Até podem estar de acordo hoje, mas qualquer pessoa tem dificuldades em aceitar. Eu não sei, sinceramente, se MPLA, se Frelimo, se MLSTP, se UNITA, se RENAMO, se de facto têm a mesma posição na sociedade deles que o PAGC tem na Guiné-Bissau. Mas eu convido os meus amigos desses países onde esses partidos atuam, convido-vos a fazer uma viagem. Saiam de Luanda e vão a Bissau. Saiam de Maputo e vão a Bissau. Saiam de Praia e vão a Bissau. Saiam de São Tomé e vão a Bissau. Para perceberem por que a Guiné-Bissau tem 2 anos a mais de independência que vós. E mesmo assim, não tem 2 anos a mais de desenvolvimento. E não é porque é mais pequenino. Porque os recursos da Guiné-Bissau superam a sua cobertura territorial. Os recursos naturais que nós temos é trabalhar 1 ano, 2 se no máximo, para se notar claramente a diferença. Isso nunca aconteceu. E nós estamos aqui. Como jovens, ficamos à espera de uma brecha que se abriu em 2014. Uma brecha que podemos dizer assim:
como presidente da República que demitiu o governo, era do PAGC. Como os 15 deputados que optaram por abster na votação do Orçamento de Estado eram do PAGC, abriu-nos a glória. Nós, que nunca concordamos com a atuação desse partido na sociedade guinense, abriu-nos a glória. Permitiu-nos poder participar. Permitiu-nos poder estar junto. Porque, de outra forma, era ter que concordar com os golpes de Estado, concordar com os assassinatos, concordar com aquilo tudo para estar lá dentro. Se alguém decidiu sair, a pessoa decidiu sair. Nós, que já estávamos de fora, achamos por direito entrar na política e atuar. Pareceu-nos uma brecha de poder falar, estar vivos, poder falar e contentar-nos com isso, poder criticar abertamente, poder pensar, porque não me recensearam para eu votar. Eu fiquei chateada, eu percebi que o culpado é isto, eu percebi que é assim que eu devo agir, eu resolvi agir. E uma dessas ações é alterar a minha página do Facebook completamente para os meus assuntos políticos. Raramente lá ponho agora a minha família. Coisa que eu fazia sempre. Raramente agora tenho lá uma piada. Coisa que eu fazia quase todos os dias. O que não é desperdiçar, não é desvalorizar nada daquilo que eu fazia. É simplesmente dar um valor extraordinário e centrar-me absolutamente naquilo que é mais importante para mim, que é a minha terra. Eu sempre quis voltar para a Guiné. Os meus amigos que viveram comigo, que estudaram comigo aqui em Coimbra, sabem que eu sempre quis voltar para a Guiné. A razão pela qual não voltei é porque a Guiné estava na barriga do PAGC. E se nós quisermos estar na Guiné-Bissau, ir trabalhar nas finanças, estar na Guiné-Bissau, ir trabalhar numa empresa grande, estar na Guiné-Bissau e ser qualquer coisa que pareça com sair da faculdade, com sair do Instituto Superior de Contabilidade e Administração de Coimbra. Se quisermos exercer qualquer profissão que se pareça com isto, tínhamos que ir militar no PAGC, e mais que militar no PAGC, como eu já disse, é concordar com tudo o que se passava lá dentro, é concordar com todas as atrocidades que lá foram cometidas. Nunca fiz isso. Perdi. Fez-me ficar mais tempo aqui e faz-me ficar. Não tenho problemas nenhum com isso. Foram opções, cada um que opte na sua vida e que exerça a sua atividade. Hoje, todos nós encontramos uma brecha para podermos estar na democracia da Guiné-Bissau. Como já perceberam, pela primeira vez na vida, aconteceu expor o Presidente da República, expor primeiros ministros, expor figuras públicas. E há 9 anos, quase sete anos, que nós não vemos um defunto de figura pública, porque lhe deram 3 tiros, porque foi esquartejado não sei em qual esquina, porque lhe puseram uma bomba de não sei o quê, há quase 7 anos. Como eu já tinha chamado isso glória, agora não posso continuar a chamá-lo outra coisa. Peço desculpa aos mais religiosos. É que é mesmo uma glória. Nós encontramos uma brecha. No entanto, não é uma brecha total. Podemos dizer que o partido PAGC perdeu algum instinto de matar. Mas agora ataca-nos com uma coisa que não sei se é própria do século XXI. São ataques pessoais. O PAGC contrata agora especialistas para difamar publicamente quem não concorda com ela. Eu não sei se de facto naquela altura se haveria a hipótese de vir matar alguém em Coimbra. Não me parece. Também não sei até que ponto que se pessoas que falam como eu, outros que estão no Brasil, outros que estão na Alemanha, outros que estão em Inglaterra, outros que estão em Itália e pelo mundo fora. Não sei se essas pessoas da oposição, se estivessem dentro da Guiné-Bissau, se eu me poderia aqui gabar hoje da ausência daquele defunto típico que eu falei há bocadinho. De bala, de bomba, de esquartejamento,
de outras coisas mais. Não sei. No entanto, para mim, é glorificante, é imperativo eu poder falar hoje, dormir e acordar amanhã. Eu poder falar e criar os meus filhos. Eu poder falar e estar com a minha família. Para mim, política é uma atividade. Quem escolhe lá estar, escolhe. Seja de servir, não sei como é que vão definir isso. Não me cabe a mim, uma vez que eu não estudei, portanto, também não faço a mínima ideia como é que se define. Eu sei fazer direção, sei fazer gestão, porque é o que eu estudei. Portanto, a política deve ser qualquer coisa para fazer, para servir o povo. Neste momento, chamam aquilo que eu faço ativismo. E a única coisa que me incomoda e que me fez fazer este vídeo neste momento é para vos explicar que isto era uma brincadeira. Deixou de ser. Temos ameaças para ir para a cadeia. Temos ataques à integridade, à honra, ao bom nome, de uma forma pública, a achar que aquilo é defesa dos ideais do PAGC. Temos uma difamação pública de figuras que nos podiam servir como modelos na nossa sociedade. Hoje estão a ser barbaramente atacados em toda a sua honra, toda a dimensão, como se nada significassem. Portanto, além de nós termos um partido que devia ser a nossa história, devia merecer o nosso respeito e não merece, nós ainda temos a infelicidade desse partido agora atacar as figuras da nossa história. Isto não há destruição maior. Eu acho que a direção do PAGC, se não tem vergonha da Frelimo, da RENAMO, da MPLA, da UNITA, do MLSTP, tem no mínimo que ter vergonha dos cidadãos guinenses. No mínimo. Porque eu estou a perceber que valorizam mais o de fora do que o de dentro. Eu preciso que a direção desse partido desmotive esse tipo de atividade. Desmotive esse tipo de atividade, PAGC. Nós somos maiores que isto. Tu és maior que isto. Se queres estar na democracia guinense, entende, de uma vez por todas, que começamos por não concordar contigo. Entende, de uma vez por todas, que está escrito na Constituição que o governo, o presidente pode despedir um governo do teu partido. Entende, de uma vez por todas, que está escrito na Constituição que os partidos da oposição estão no Parlamento, também têm direitos. Entende, de uma vez por todas, que a Constituição da República da Guiné-Bissau não é teu estatuto. Não é teu estatuto, PAGC. Custa-me imenso, como guinense, agredir desta forma um partido que nos trouxe a liberdade, porque trouxeste-nos a liberdade, nós não podemos negar isso. Eu gostava de te fazer declarações infinitas de amor. Não posso. Porque, como cidadã guinense, além de fazeres o país estar na miséria que estás, agrides-me constantemente, pagas gente para me difamar publicamente, gente que eu não conheço, pões na linha mulheres para difamarem outras mulheres, para difamarem outros homens. Que valores são esses? Quem foi Amílcar Cabral que ensinou o PAIGC a isto? Quem foi? Qual é que é o Amílcar? Mostra-nos a foto. Mostra-nos o fundamento democrático desse tipo de ação. Eu estou doente hoje. Estou doente. Porque tenho muita vergonha. Tenho muita vergonha de estar na posição onde eu estou hoje. Eu venho aqui agredir a história do meu país perante os meus irmãos de outros países que tu, PAGC, como partido, como direção, ajudaste a conquistar a independência. Tu tinhas que pôr num lugar grandioso. Tu tinhas que mostrar
que tu és sim todo-poderoso. Que há guineenses que agora não gostam de ti, mas que vais trabalhar arduamente e que amanhã hás de nos pôr na vergonha. Isso é que são trabalhos. A mesquinice de ter um gabinete para pagar as pessoas, para difamarem figuras da oposição, para difamarem figuras públicas, é muito inferior a ti. É muito inferior à história da Guiné-Bissau. É muito inferior ao percurso onde Amílcar te levou. Por favor, todos que pertencem à direção do PAGC, por favor, larguem dessa vida. Deixem de usar aqueles guineenses que vocês mesmo mantiveram na ignorância durante anos a fio. Deixem de usá-los agora para fazerem figuras tristes na internet. Esta deve ser a figura mais triste que eu estou a fazer neste momento e nesta minha vida política. Deve ser a figura mais triste. Porque eu venho expor o podre da história do meu país. Tenho tanta vergonha de dizer que o partido onde o meu tio, senhor que me criou, largou aos 13 anos, aos 19 anos, foi para a mata da Guiné-Bissau para nos dar a independência. Quando nós tínhamos aquela idade, ele fazia questão de nos lembrar que naquela altura ele estava com Amílcar Cabral nas matas a lutar para a nossa independência. Tenho vergonha de dizer que um homem que eu admiro profundamente, para mim, o melhor homem que está na face da terra, dedicou alguma coisa a vocês. O meu tio, quando foi da guerra de 98, toda a gente abandonou o Nino Vieira, presidente da República. Muitos, não digo toda a gente, muitos o abandonaram. O meu tio explicou-me simplesmente assim. O Nino foi constitucionalmente eleito. Eu sou militar e tenho que defender a Constituição da Guiné-Bissau. Eu estou com ele. Porque ele está na Constituição da Guiné-Bissau. Enquanto for assim, eu não posso fazer outra coisa. Aquele senhor deixou de ser militar. Passou para a oposição. Provavelmente por sentir aquilo que eu sinto neste momento. Como é que é possível um partido que saltou a Guiné-Bissau para ir ajudar outros povos da África ser independente, hoje em dia pagar alguém para denegrir publicamente imagem, para ofender, ofensas absolutamente gratuitas, só para dizer, fulana, tu és isto, tu és aquilo. Filhos de comandantes, filhos de alguém que apertou a mão a Amílcar Cabral, que deu a independência a muitos que hoje pertencem à direção do PAGC. Vocês têm que perceber que se não fosse muito daqueles fulanos cujos filhos vocês hoje querem abater, vocês não tinham nem PAGC. Provavelmente muitos nem tinham formação. Porque enquanto foram eles que foram à mata, foram eles que negociaram com os russos as vossas bolsas, não foram vocês. Por favor, põem cobro a isto. Nós somos guineenses, os portugueses já foram embora, nós somos todos irmãos. Para que pagar guinense para ofender outro guinense? Ou vocês acham que amanhã, qual é que será o futuro disto? Eu nem sequer consigo, sinceramente, ofender o partido. Não consigo. Critico veemente. Porque não é possível um partido que foi tão grande vestir neste momento uma capa tão pequena, estar numa posição tão mesquinha, agredir tremendamente cidadãos do país que ele deu liberdade. Não é possível. Eu não acredito nisto. Não se pode dar tão pouco valor à história. Põem cobro a isto. Façam alguma coisa. Desmantelem aquele gabinete de ofensas que vocês lá têm. Não é porque me desequilibra. Eu, de facto, acordei hoje, comi na mesma, olha, estou com a minha família, amanhã, se Deus quiser, se eu tiver vida, vou estar na mesma coisa. Não é por causa disso.
É porque tenho vergonha dos outros cidadãos, dos outros países que veem isso na internet. O que está na internet fica na internet. Tenho vergonha por aquelas mulheres, por aqueles homens que vocês fazem, pagam para fazer essa vida. Isto é como. Isso é pagar alguém para matar. É ainda pior. É pior. É mesquinho. O ponto onde vocês estão a levar o vosso partido é mesquinho para a história da Guiné-Bissau. Alguém me dizia há um tempo, eu disse, eu quero que a sede do PAGC vire museu. Eu quero que o PAGC deixe de ser partido e que fique na história. Porque não é possível ser o mesmo partido que desenhou o multipartidarismo, ser o mesmo que está no jogo outra vez. A pessoa disse-me, Mana, mas achas que com tanta destruição que já fizeram na Guiné-Bissau, merecem alguma posição na história? Eu parei para pensar. Eu disse à pessoa: olha, dá-me alguns dias. Quando os meus filhos começarem a escola, eu vou-te ligar para nós debatermos esse assunto, porque realmente é um ponto de vista mais que interessante. Como é possível? Tenham vergonha, por favor, tenham vergonha. Que a Frelimo, que a Renamo, que o MLSTP, que o MPLA, que a UNITA não saiba que o PAGC do século XXI tem um gabinete especificamente coordenado para fazer ataques aos cidadãos da Guiné-Bissau. Meu Deus! Fazer ataques, chantagens online, chantagens ao vivo a filhos de comandantes libertadores da pátria. Ou seja, vocês estão a trair quem vos deu a liberdade de terem sequer um partido. Tenho vergonha. Por favor, espero que vocês também tenham. Todos os que pertencem à direção do PAGC. Pelo meu recenseamento, eu iniciei essa atividade. E não vou deixar por nada deste mundo. Não vou mesmo. Por quê? Porque gosto. Porque quero fazer política. Não é porque odeio ninguém, não é porque tenho o direito de ofender ninguém. É porque gosto, quero fazer política. Eu só vos peço, tenham vergonha de estragar a nossa história. Tenham vergonha de manchar a história do vosso partido. Desmantelem esse gabinete. Vamos às presidenciais limpo. Que seja limpinho. Se ganharem, ganharam. Se não ganharem, não desesperem. Fica para a próxima. A democracia é assim. Infelizmente vão ter que aprender a lidar com isto. O vosso partido vai ter que aprender a lidar com isto. A democracia é perder, ganhar. Não vamos começar agora com campanhas que podem destruir a nossa história. Nós temos uma história enorme. Guiné-Bissau tem uma história grande. Nós ajudamos os outros países a se fazerem livres. Nós enfrentamos Portugal, nariz empinado, cara erguida. Nós temos orgulho de estar em Portugal, mesmo não tendo aqueles acordos todos. Andamos até hoje com orgulho. Só que hoje eu sinto vergonha, porque nós estamos no Facebook, é online. Vê-se. Os outros partidos sabem. Meu Deus, por favor, se não vão ter coragem para sair aos tiros e matar aos outros, não comecem a denigrir a nossa história. Não baixem o vosso partido ao ponto dele nem servir mais para figurar na nossa história. Por favor, eu peço-vos, quem pertencer à direção do PAGC, quem tiver fazer parte daquele gabinete de ofensas e para denigrir imagens de figuras que não concorde publicamente com as vossas posições, por favor, de outra forma eu digo, faço-vos outro desafio. Ensinam essas pessoas que ofendem a contrapor argumentos. Ensinem-lhes a dizer o contrário. Não tem problema nenhum, não tem dor nenhuma. Não estraguem a nossa história dessa maneira. Não manchem o que é da Guiné-Bissau. Acho que vou ficar por aqui. Por favor, quem pertencer à direção superior do PAGC, deixe-nos andar, continuar a andar. Cabeça erguida. Vamos obter o desenvolvimento. E não precisamos todos
de estar pendurados no aparelho do Estado. Não precisamos de nos odiar profundamente para no futuro podermos olhar todos para o mesmo caminho. É possível querermos o desenvolvimento da Guiné-Bissau por caminhos diferentes. Não temos que crer todos pelo mesmo partido, todos pelo mesmo caminho. Por favor, pensem, concentrem, acabem com aquele gabinete. Não vos abona, não nos abona e envergonha-nos terrivelmente. Agora toda a gente fica a saber que, de facto, não conseguem fazer política por argumentos viáveis. Não conseguem fazer políticas por contrapor. É triste. O vosso partido é mais que isso. É mais que isso. Procurem na história. Tem história. Sejam inteligentes. PSGC tem argumentos para se defender na democracia. Tem. Não estão aí concentrados naquilo. Estão concentrados em denigrir o outro. Concentrem-se no vosso partido. Vocês têm razões para estar na democracia da Guiné-Bissau. Têm razões para fazer sucesso na democracia da Guiné-Bissau. Os ataques que nós fazemos. Vocês têm argumentos de contra? Têm. Se pensarem nisso, vão perceber que têm. O problema é que não pensam. Não pensam. Eu não estou a dizer que não têm inteligência. Não pensam. Estão concentrados em denegrir o adversário. Estão a denegrir a nossa história juntos. Pensem na grandiosidade do vosso partido. Olhem para lá. E vão conseguir tirar algo de bom para estar na democracia da Guiné-Bissau. Por favor. É só isso que eu vim fazer. Obrigada aos meus amigos que assistiram. Muito obrigada aos que partilharam. Quem puder partilhar agora no final, agradeço imenso. Eu preciso que se faça isso. Tem que haver uma alteração na Guiné-Bissau. E a alteração tem que começar em modos de estar. E se nós liderarmos uma coisa, nós é que temos que fazer o exemplo para os outros poderem nos seguir. Então, PAGC, tu é que tens que começar a elevar o nível de debate, a mostrar que és melhor, a mostrar que tu és história, a mostrar que tu és grande. Tu é que tens que começar a elevar o nível para os outros virem atrás. Agora, se tu estás a baixar, onde é que vão parar os outros partidos? Explica-me. Onde é que vão parar os outros partidos? Por favor. Vamos debater política. Vamos fazer política. Vamos enriquecer a democracia da Guiné-Bissau. Vamos mostrar que temos tino. Porque ofensa, não sei se já perceberam, mesmo quando nós vamos aprender uma língua na escola, primeira coisa que aprendemos dela são as ofensas. Portanto, as ofensas, qualquer ser humano fixa aquilo e repete. Argumentos é que são precisos. Eu espero que consigam concentrar e perceber que esse não é o caminho. Desmantelar aquele gabinete e desmotivar as pessoas nessa ação. Desmotivar é preciso. Eu desafio Domingos Simões Pereira a ser um excelente líder e a desmotivar isso. Domingos Simões Pereira, a ação da juventude no Facebook não está bem. Tu, como líder maior, por favor, venha digital elevar o nível. Venha online, eu desafio-lhe a vir ao Facebook e levar o nível de debate. Mostrar como é que devemos debater política. Que não é ofensa. Mostrar. Por favor. Aquele gabinete que vocês lá têm, aquilo está a estragar a história da Guiné-Bissau. Nós fomos superiores e continuamos a ser muito para além daquilo. Ajam. Pensem. Obrigado.